De Caracas, do Quebec ou do Cazaquistão, marcando o dia da revolução. Um milhão de cliques já confirmaram que vão. E eu lá do boqueirão, vou vir online da lan house do meu irmão. Já que cortaram meu gato, minha conexão com meu vizinho do lado, que prefere ver bocão o dia inteiro na TV ou na sessão de descarrego. Nego, já deu pra ver que no gueto é assim. Poder e din-din, entrando, saindo, facinho, facinho. E quem não tá sossegadinho da mente, vira de vez ou vai parar na corrente de libertação. Libertação. Mas eu falo por mim que sou um cara pacato, às vezes contrariado com meus poucos trocados. Talvez um caso raro, ou será que sou mais um? Reconectado ou refém da informação?